O aviso de distância de segurança é uma função que alerta o condutor relativamente ao intervalo de tempo que o separa do veículo que circula à sua frente, de modo a manter as distâncias de segurança. Esta função não está disponível quando o regulador de velocidade adaptativo está ativado, uma vez que esta função já está incluída nas funções do regulador de velocidade adaptativo. O sistema é ativado a partir do ecrã multifuncional.